Olá, crianças. Estou aqui para mais uma aula. Estou morrendo de saudade de vocês, que espero que tudo isso passe logo logo, que a gente se encontre novamente. Hoje a nossa aula vai ser bem legal. Nós vamos falar do encontro das vogais. Isso mesmo. Hoje nós vamos falar do encontro das vogais. A vogal. Ó, mais a vogal I. Quando elas se encontram, elas formam uma palavrinha. E essa palavrinha é o quê? Oi. Oi. Quando você está andando na rua, que você encontra uma coleguinha, ou no shopping, você encontra uma coleguinha, o que é que você fala para ela? Oi. Tudo bem? Então, o O mais o I forma oi, juntando forma esta palavrinha. Oi, ó, repete comigo aí na sua casa. Oi, quando uma colega encontra com a outra, forma oi. E o cachorro, quando o cachorro late, qual é o latido dele? Au, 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 não é o au, au? Então, o au é a letrinha A mais a letrinha U. A letrinha A com a letrinha U, U forma au.